Bom, gente, hoje eu queria aproveitar essa vibe de mudança de cenário, né? Aquele vídeo fazendo café, mas hoje não é fazendo café não. Hoje é um vídeo especial de agradecimento a todos vocês que me ajudaram durante todo esse ano e o ano que passou também, 2018 e 2019, a atingir os meus 1.000 inscritos. Embora eu não tenha atingido ainda as 4 mil visualizações, mas eu chegarei lá. E queria agradecer a todos vocês, tá? É contra a luz, me perdoem. Mas eu vou tentar melhorar esse visual durante a edição. E eu queria deixar aqui os meus votos de um Feliz Natal e um excelente Ano Novo para todos vocês que me acompanharam, que me aturaram durante todos esses vídeos que eu fiz. E prometendo que eu tenho muitas coisas interessantes para vocês por aí pela frente, incluindo o final das minhas mini aulas, claro, claro, né? Então, um abraço para vocês todos, obrigados por me aturarem nesse mini vídeo de agradecimento a todos vocês, não só o povo da resistência científica, né? A minha família dentro da internet e dentro da plataforma do YouTube, a minha rede. E também a todos aqueles inscritos, os que caem de paraquedas, aqueles que vêm assinar o canal, que eu só vejo gente assinando o canal aqui, eu agradeço muito a vocês por isso. Ao povo que comenta, ao pessoal que comenta, que deixa comentários, que debatem, vocês são muito importantes mesmo, acreditem nisso. E mais uma vez, obrigado. Feliz Natal a todos e tchau, tchau. I'm going to go to the hospital.